Então galera, tô passando o início desse vídeo para deixar aqui o Instagram do Voice Makers, Instagram oficial do Voice Makers. Então galera, todos que verem esse vídeo aqui, por favor passem no Instagram do Voice Makers lá, que segue eles lá. Esse vídeo aqui eu tô pegando o canal deles. Então galera, eu tenho um canal de jogos também, eu vou deixar na descrição aí, vou deixar o Instagram do Voice Makers na descrição e o canal deles também. Então galera, e muito obrigado a todos aí pelos 190 inscritos e também galera, deixa o like e se inscreve. Então muito obrigado a todos que viram esse vídeo, falou. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta!
Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu
Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho,
Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu
Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu
Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu
Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu
Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu
Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu
Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu
Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu
Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu filho da puta! Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final. Mas eu não quero estragar o funeral. Kakashi, você tá me ouvindo, né? Você tá fazendo... Arrombado! Meu olho! Devolve meu olho, seu
Obrigado pelo presente, Obito. Você foi um grande amigo no final.